baixa, não dou ele mexa. Pega o dedito de louco, aí segue o laga. Esse pique é treta e zaga, uma zaga. Alçando o ralo na zaga, né? Aí tá com o dedo, ele vai com o laga. Mexe o droga, o escudo, o bicho, o zaga. Tem que me com o pique, mas perdi minha raga. Perda na boca, short.